Bem, galera, chegamos agora aqui em Além Paraíba. Vamos atravessar o rio aqui, separa o estado do Rio e o estado de Minas Gerais. E é isso aí. Nós saímos de moto, muita chuva hoje na estrada, mas a gente não deixou de fazer essa aventura para levar para vocês um pouquinho dessa matéria que a gente está fazendo aí, um especial de verão, que a gente, com compromisso, levar até vocês melhor. Deixando ligado com a gente, valeu, vamos lá agora. Bem, então é isso aí, agora chegamos aqui em Leopoldina. O problema todo é que aconteceu um problema na moto, a corrente, e agora nós tivemos que parar. Foi nossa primeira avaria e a gente não teve jeito. Tivemos aí que dar uma parada para consertar a corrente. E aqui em Leopoldina. Então a gente vai atrasar um pouquinho a nossa chegada, mas estaremos lá daqui a pouquinho. Vocês vão acompanhando junto comigo. Valeu, até lá. Bem, galera, depois de rodarmos aí mais de 1000 quilômetros, chegamos aqui na divisa do estado Minas e Bahia, justamente para a gente fazer a matéria no Clube Med. Saímos do Rio, muita chuva pelo caminho, mas a aventura começa agora, né? Nós viemos de moto, como vocês podem ver, a gente levou muito tempo devido às chuvas, mas estamos aqui para mostrar para vocês um pouquinho dessa aventura maravilhosa, chegando aqui na Bahia e apresentando agora o Estilo Radical diretamente lá do Clube Med, diretamente para você que nos assiste, tá ok? Então é isso aí, a gente vai continuar agora, são mais de 600 quilômetros até o Clube Med, na ilha de Taparica, e nós vamos levar tudo até você. Então continue ligado com a gente vai continuar aí com a nossa moto, realmente... A moto aguentou, houve alguns probleminhas, o velocímetro não está funcionando e a corrente arrebentou, mas estamos aí e vamos agora continuar nossa viagem. Vamos lá. Temos uma paradinha aqui para vocês verem um pouco da reta que a gente pega. São milhares de quilômetros e a gente, compromisso de levar tudo até vocês, olha só o que a gente tem que enfrentar. São milhares e milhares de quilômetros de reta agora até Itaparica. E aqui não tem quase ninguém, nenhuma viva alma. Olha só o lugar que a gente está, realmente... O Brasil é muito grande e a gente, ó, no meio da estrada, ó, quase ninguém passando. Isso aí, a gente deu mais uma parada antes de chegar em Taparica. A corrente arrebentou de novo, mas agora a gente tá bem perto, são 30 km até lá. Então a gente vai parar para comprar uma corrente nova e vai continuar nossa viagem até o Clube Mediterrâneo. Vamos lá.
galera, acabamos de chegar agora no Clube Med. Foram mais de 1.400 quilômetros e agora sim a gente está chegando. Vamos conferir esse grande clube aí, que todo mundo conhece no Brasil inteiro, e agora com exclusividade nós vamos apresentar aqui no programa Show Radical. Amigos ligados no TV Cine Brasil, estamos começando mais um Estilo Radical diretamente aqui do Clube Med, aqui em Itaparica, onde nós vamos agora mostrar para vocês esse clube maravilhoso. Para quem não conhece, o Clube Med tem em vários outros estados, mas nós viemos aqui e vamos agora mostrar para vocês um pouquinho desse clube maravilhoso. Nós viemos numa aventura do Rio de Janeiro até aqui de moto, né? São 1.422 quilômetros, nós enfrentamos chuvas. Então é isso aí, nós chegamos aqui e agora vamos mostrar para vocês um pouquinho desse clube maravilhoso. Muitas atividades no meio do esporte, né? Nós vamos mostrar a vela, vamos mostrar o tênis, natação, uma série de coisas que proporciona para o hóspede um lugar incrível para você conhecer e você desfrutar de um paraíso ecológico que é aqui na ilha de Itaparica. Que vocês vão conhecer um pouquinho desse clube aqui no Estilo Radical junto comigo. Tá? Então fique ligado com a gente, agora a gente vai mostrar um pouquinho desse clube maravilhoso que realmente vale a pena você vir aqui no Clube Med, fica em Itaparica. Então, para quem mora no Rio, tem também o Clube Med Rio das Pedras e em Trancoso também. Mas isso aí, agora a gente vai mostrar um pouquinho desse clube e vocês vão ficar ligadinhos aí, conhecendo junto comigo esse clube maravilhoso. E quem quiser, depois faça sua reserva para conhecer um pouquinho desse mundo ecológico que tem aqui em Itaparica. Então é isso aí, continue ligado com a gente. Agora sim a gente vai mostrar o Clube Med. Vamos lá, vem junto comigo.